Você imagina, a gente está falando de uma. E esse é um dos desafios, né, do ambiente digital, que é exatamente isso, um ambiente global. Né? Então a gente pode ter. Se a gente pensar uns 15 anos atrás, partindo do seu recorde, o spam veio, né, como um grande problema que a gente tinha que enfrentar. E o que se identificou na época lá foi exatamente que o spam ele vinha, né, de regiões distantes do Brasil, vinham da Ásia, vinham do leste europeu, de outras regiões. Né? E que tinham realmente um intuito econômico, né, muito claro, e que para o seu enfrentamento você teve que utilizar tanto medidas jurídicas quanto medidas técnicas. Né? Então, na época, o próprio Comitê Gestor da Internet, que é um órgão que a gente fala que ele é multilateral, né? No sentido de que ele é integrado tanto por representantes do poder público quanto da iniciativa privada e da sociedade civil. Né, trabalharam com algumas medidas técnicas para evitar. Na época eles falaram que fecharam algumas portas de entrada para os spams. No caso então da fake news, o que a gente percebe hoje é que a gente tem realmente essas duas realidades. A gente tem situações de grupos, né, que se articulam, sejam por interesse econômico, sejam por interesse político, né, ou ideológico de alguma maneira, se articulam para disseminar, produzir e disseminar em grande escala fake news. Mas nós também temos situações corriqueiras, né, de pessoas próximas, familiares. A gente, às vezes, né, faz um compartilhamento de uma informação que talvez não seja fidedigna. Tá certo. Vanessa Dainese já está conosco novamente. Está nos ouvindo bem agora, Vanessa? Agora estou ouvindo. Tá bom. Quero pedir desculpas para você, porque como a gente teve problemas aí no link, eu acabei começando aqui a entrevista com o Dr. Rodolfo, então desculpa por ter passado por cima da sua entrevista e da sua pauta, mas agora você já. Imagina, Agora você já com a gente aí, você pode, né, começar com as suas perguntas, as suas indagações aí para o professor sobre essa questão da fake news, que vem aí, né? Virou um câncer já na nossa sociedade essa questão de fake news. Então, Vanessa Dainese, pode começar aí a entrevista. Bom, eu peguei o finalzinho da fala do professor, ele falando sobre essa questão da gente às vezes acabar compartilhando, mesmo que sem querer, uma informação que não é verdadeira. Então, eu não sei se o professor já falou, mas, professor, como é que. Que algo é fake news ou que é uma informação, muitas vezes, aí não muito bem checada, né, por alguém. Como a gente não cometer esse ato de espalhar uma notícia falsa, né, que vem acontecendo bastante aí nesse momento. Olha, Vanessa, eu acredito que esse é um tema, talvez a pergunta central da discussão atual a respeito de fake news. A própria definição do que é fake news. Porque se a gente fizer uma tradução literal, fake news são notícias falsas. Só que o que a gente percebe em ambiente digital, a informação, você pode ter desde uma situação em que o que acontece, né, o que o emissor daquela informação. Ele compartilha a informação com uma intenção, né, muitas vezes realmente de prejudicar um terceiro. Então ali a gente pode muitas vezes estar falando de uma situação em que não houve uma modificação dos fatos, né, mas a forma como foi apresentada ela leva, né, para que a pessoa que recebe a fake news interprete exatamente daquela maneira que o emissor pensou. Obviamente que a gente tem outras situações em que de fato fatos são fabricados, ou seja, a gente está falando realmente de situações que não aconteceram. Né, mas que são colocadas ali, né, nesse formato de fake news, para exatamente ter algum efeito econômico, político e tudo mais. Então, no final das contas, a gente, isso eu digo, no mundo, né, nós não temos uma definição, ou na verdade está se começando agora a desenhar, né, regulações tentando lidar com a temática de fake news, mas sempre sabendo que existe alguns desafios, né, porque a gente, infelizmente, a gente também percebe, né, que rapidamente o mundo político, né, incorporou a ideia de fake news, não porque estaria exatamente preocupado com notícias falsas, né, que estão sendo produzidas ali por algum intuito econômico, né, evidente, mas muitas vezes porque eu não gostei daquela informação, eu enquanto político, então eu digo que aquilo é uma fake news. Sendo que, na verdade, a gente sabe, vocês sabem melhor do que ninguém, né, que atividade jornalística e atividade de comunicação, ela parte de uma interpretação. Então, respondendo de forma mais objetiva a sua questão, eu entendo que no final das contas, né,
a última barreira realmente de avaliação de uma fake news está exatamente nas pessoas, ou seja, as pessoas, elas de fato têm que ganhar consciência no sentido de que, né, o que elas recebem na internet, por conta aí da facilidade de comunicação, né, exige que elas tenham realmente um filtro, uma avaliação crítica daquilo que elas recebam, né? Exatamente porque nós não temos, né, hoje, e não temos no Brasil e não temos no mundo, né, um órgão público que consiga diminuir ou consiga afastar totalmente a disseminação de fake news, exatamente porque o próprio conceito de fake news é muito amplo, né? Então a gente, assim como uma primeira aproximação, né, que me parece razoável, é realmente a gente ter um trabalho de conscientização das pessoas no sentido de que elas precisam ter um olhar crítico com relação à informação que elas recebam. Porque muitas vezes ali a fake news ela está ali não porque o fato não existe, mas porque a interpretação que está sendo dada a ela é uma interpretação, né, enviesada, uma interpretação realmente que não tem o intuito de esclarecer, né, o seu público ouvinte, mas sim de criar algum efeito, seja econômico ou seja político. Boa análise sobre essa questão, né, Vanessa? Vanessa não está me ouvindo? O que será que está acontecendo? Eu acho que o problema é lá com a Vanessa. Porque você está me ouvindo, né, doutor? Eu estou de trás. Mas aí o senhor levantou essa questão, né, da questão do interesse, então, de organizações, de grupos políticos, partidos políticos, ideologias, credos religiosos, daí por diante, que acabam disseminando essas informações falsas e que acabam caindo, né, na boca do povo como verdadeiro. Quando a gente fala na questão política, vou usar dois pontos, né? Quando a gente fala sobre a questão política e a questão religiosa, isso fica muito mais visível, né? Porque as pessoas, elas acreditam naquela questão de religião e também na questão política, por um líder político, por um líder religioso. Então essas duas questões eu acho que são as que estão, de uma certa forma, mais no topo, né, doutor? Sim, o que a gente percebe, principalmente no campo político, e aí falando porque eu conheço um pouco mais desse espectro, o que a gente percebe exatamente é que, né, das últimas eleições no Brasil, né, nos Estados Unidos, também que a gente tem como uma referência, né, em termos de mudança da própria forma como a política acontece, realmente as fake news, elas têm tido um papel importante, infelizmente, no sentido de gerar, né, exatamente a desinformação, efeito de nos conectar, e aí está vinculado um pouco à nossa própria forma de interagir em ambiente digital, né? A gente tem e não digo nem só ambiente digital, né? O ser humano, a nossa forma de raciocínio, a nossa forma de responder aos incentivos está muito vinculado aos nossos sentimentos, às nossas crenças. Então, quando a gente recebe uma informação que de alguma maneira se conecta com uma forma de visão que a gente tem sobre questões políticas, religiosas, sociais, isso ganha um reforço e é por isso que automaticamente essas informações acabam circulando em determinados grupos. Por isso que o pessoal fala, inclusive, que a internet também, ela, apesar de ser vista como algo sem barreiras e global, ela acaba tendo bolhas, né? Porque as pessoas acabam reproduzindo as informações que interessam para os seus grupos, né, com os quais eles trocam essa sinergia até, né, em termos Exato. De informações que para eles são interessantes, né, que tem a ver com a visão de mundo deles. Isso acaba só reforçando preconcepções, quando na verdade, né, o que se imagina, o que sempre se esperou, o nascimento da internet é exatamente ela ser um instrumento de disseminação, né, de conhecimento, de informação, né, suas convicções, seja para você até eventualmente, né, adotar um novo posicionamento. Então, tá certo. Isso que o senhor está falando, Vanessa Dainese, me escuta agora? Agora te escuta. Caso caia novamente a sua chamada, eu vou pedir para a gente reiniciar o seu link e aí você tenta fazer sem o fone. Às vezes é algum probleminha aí, tá? Só uma dica para a gente, de repente, caso aconteça novamente. Doutor, ainda, Vanessa, me intrometendo ainda aqui na sua entrevista, mas isso que o senhor falou, né? A gente está falando aqui sobre essas fake news muito mais sendo colocadas aí, fora as pessoas maldosas, por grupos religiosos, grupos políticos. Isso também não tem a ver com a falta de informação da população? E quando eu falo falta de informação,
Não é que as pessoas hoje em dia elas não tenham mais dificuldade de acesso à informação, seja ela qual for. Porque hoje você consegue se informar de todos os lados, de todas as maneiras, basta você querer. Talvez isso não seja um problema, um defeito da população mesmo, do cidadão, que não se informa, não tem preocupação em ler, em buscar uma segunda, uma terceira, uma quarta fonte. É aquela coisa do eu acredito na primeira coisa que eu leio, na primeira coisa que eu vejo, ou de repente tem um texto jornalístico ou alguma publicação e a pessoa ela tem desinteresse e preguiça de ler o conteúdo por inteiro, ela só vai lá pelo cabeçalho, pela lead, né? Ela pega a informação pela metade. A culpa, de uma certa forma, não é, eu vou falar aqui, nossa, né? Nossa, da população no geral, que não tem essa preocupação em se informar, em ter conhecimento? Eu entendo que tem, realmente esse é um grande catalisador, né, dessa situação, né, Adriana? Porque, de fato, hoje que nós temos, né, ou seja, a internet, no final das contas, ela não é um fim em si mesmo, né? O que ela faz, na verdade, é possibilitar que as pessoas se comuniquem, que a gente possa desenvolver novos modelos de negócio, que a gente possa, né, produzir um conteúdo e ter uma facilidade de distribuir esse conteúdo que antes não, né, a gente tinha uma grande dificuldade, né, se a gente produzir um vídeo, fazer uma entrevista como essa, ela pressupunha eu me deslocar até o estúdio de vocês, ou vocês irem até, né, o local onde eu estou, e a gente criar, criar toda uma estrutura para que isso acontecesse. A internet hoje ela facilita muito isso, né? Mas exatamente essa facilidade e essa agilidade que a internet faz, né, que ela traz, ela exatamente acaba nos colocando nessa posição, né, de empoderamento, tanto no sentido positivo quanto no sentido negativo, vamos dizer assim, né, do indivíduo que está ali naquela posição de produzir conteúdo, de receber conteúdo, de fazer esse juízo crítico. Mas eu digo que isso não é um problema só no Brasil, né, porque a gente percebe Exato. Que essa presença da fake news, ela foi importante na última eleição dos Estados Unidos, ela é importante na Europa, ou seja, ela é um problema hoje do ser humano que está aprendendo a se comportar em ambiente digital, que é uma novidade para todos nós. Exato. Vanessa Dainese. Bom, eu não sei se vocês já falaram sobre isso, enquanto aí a gente... Vamos fazer aqui uma teoria da conspiração, né? Os hackers invadiram aqui o meu celular e... Olha, eu não duvido, não. O doutor ainda falou isso aqui agora há pouco. Acho que não estão querendo que a gente fale sobre fake news. Tudo é possível, né? Eu não sei se o doutor já falou, mas eu queria saber, assim, a gente fala muito sobre essa questão das fake news e a internet, até um pouco tempo atrás, as pessoas achavam que era terra de ninguém, né? Eu queria saber quais são as punições, doutor, para quem espalha uma fake news ou para quem produz uma fake news, quais são os cuidados que as pessoas devem ter, porque a gente sabe que existem punições para essas práticas, né, que ocorrem no mundo virtual. Exatamente, uma ótima questão, porque o que acontece, né? A fake news, como eu havia comentado anteriormente, o próprio conceito de fake news é uma coisa que se constrói, né? Ou seja, não é algo objetivo, né? Porque a gente vai desde uma situação de uma má interpretação de fatos até realmente uma produção, né, de fatos que não aconteceram, né? Mas o que acontece é que quando a gente fala, no geral, aquilo que nos incomoda com relação a fake news está relacionado a práticas que já são tipificadas pelo nosso Código de Processo Penal, já são tipificadas por outros marcos regulatórios, né, que são situações, por exemplo, de crimes contra a honra. Quando a gente fala de uma ofensa, a gente fala de uma injúria, a gente fala de uma calúnia, né, que aquela fake news ocasiona para o seu destinatário, para um grupo de pessoas, a gente está falando de condutas, né, que estão lá previstas no Código Penal. O que acontece é que, ao invés de ser uma calúnia cometida ali de viva voz, né, ou numa entrevista gravada que passou na TV, a gente está falando de uma situação que acontece por intermédio de uma nova ferramenta que são as fake news, né? Então isso é um primeiro, ou seja, então de fato a gente não tem, né, e existe hoje um projeto de lei que foi apresentado no Senado e foi retirado de pauta e está sendo reelaborado. Ele tem, os parlamentares têm realmente um desafio lá, porque exatamente por conta desse conceito fluido de que é fake news, e levando em consideração que talvez
a maior parte, se não a totalidade das preocupações, né, relacionadas ao tema, já encontram hoje um marco regulatório, né, que lida com, e pode lidar com eles, a gente tem que tomar realmente um cuidado e ter uma preocupação de ter um debate realmente transparente e público com relação às propostas legislativas, porque senão elas podem, na verdade, tentar acertar uma coisa e errar totalmente o alvo, né? Uma informação que eu entendo que é importante nesse contexto é que nós, desde 2014, nós temos um marco civil da internet. Isso é um grande referencial com relação ao tema de fake news, porque lá você já tem uma sistemática estabelecida, né, dizendo o seguinte: olha, plataformas, certo? Seja redes sociais, sejam outras estruturas, mas adotam esse formato de plataforma que é o modelo de negócio talvez mais disseminado, né, na internet. O gestor da plataforma, ele tem realmente alguma dificuldade de fazer a gestão e o controle de tudo aquilo que circula, né, na sua plataforma. Guardadas as proporções, é como se a gente está no aeroporto, né, e você ter ali pessoas que circulam naquele ambiente, ou numa rodoviária, ou em qualquer outro espaço, né, de grande circulação de pessoas, e você exigir que o proprietário daquele aeroporto, daquela rodovia, saiba exatamente o que cada um dos seus usuários está fazendo. Existe alguma dificuldade nesse sentido, apesar de que, do ponto de vista técnico, essa supervisão aconteça, talvez, de uma maneira um pouco mais incisiva do que acontece hoje. Mas o Marco Civil, o que ele nos diz? Diz o seguinte: olha, em princípio, a plataforma, ela não é responsável por conteúdos produzidos por terceiros, por pessoas que se utilizam da plataforma, às vezes, para disseminar, por exemplo, fake news. Mas, se a plataforma ela receber uma intimação judicial, né, dizendo que ela tem que retirar aquele conteúdo porque ele é ofensivo, aí sim a plataforma, se ela não atender, né, aquele comando judicial, aí ela se torna responsável. Então a gente já tem hoje uma sistemática presente, né, de como existe essa responsabilização. E isso se complementa, como eu comentei, né, ou seja, e aí se conectando, por exemplo, com a discussão que a gente tem hoje no Supremo sobre o inquérito das fake news, no final das contas, o que está se colocando lá? O Supremo identificou que a gente teria, que existiria uma ou mais organizações criminosas que estariam, né, se organizando, né, por isso que é uma organização criminosa, mas para o quê? Para cometer crimes contra a honra, né, e produzir ameaças contra ministros do Supremo e contra seus familiares. No final das contas, não é a internet que trouxe um crime novo. Na verdade, são crimes antigos, mas que estão se valendo agora do ambiente digital por conta da sua facilidade. Sim. Sim. E, doutor, nesse projeto que estava sendo discutido, eles estavam prevendo até uma punição de 5 anos para quem fizesse, né, a divulgação dessas notícias, né? O senhor concorda com a punição de até, no caso, de prisão, assim? O senhor acha que é algo que é muito sério, precisa ser mais debatido e que não precisa chegar ao ponto de uma prisão? Eu entendo, Vanessa, que realmente é uma questão de, no caso do direito penal, né, não sei exatamente minha área, mas assim, por isso a princípio é lógico, o direito penal tem uma preocupação muito grande com a calibragem, ou seja, então à medida que, né, você está falando de uma conduta dolosa, você está falando ali de uma, e você adota medidas que inviabilizam que a vítima possa se defender, ou seja, toda uma sistemática aqui, né, que o direito penal tem, de tentar realmente estabelecer uma calibragem, ou seja, condutas que sejam altamente reprováveis, você tem uma penalidade maior, e condutas que não sejam tão reprováveis, mas que tem que ter algum tipo de sanção, né, tem também alguma penalidade prevista. Então, assim, eu realmente não faria um juízo assim, específico se 5 anos, 10 anos, ele é suficiente. Eu entendo que o mais importante talvez seja entender a problemática, né, entender exatamente se os nossos mecanismos atuais, eles já não seriam suficientes para dar conta desses problemas que estão colocados, né, e se de fato, se a gente não teria falando, na verdade, de a gente ajustar alguns pontos da regulação que já existe, talvez por conta, né, da própria evolução tecnológica, a gente pode ter brechas, né, que não estavam previstas, né, até pelo próprio Marco Civil, apesar de que o Marco Civil tem a gente tem uma premissa com relação a ele, que ele é mais principiológico, né, ou seja, ele está realmente tentando ser uma referência mais ampla para a internet, sem prejuízo de a gente ter legislações posteriores que vão atacar temas específicos. Então eu entendo assim, que de fato, quando existe, por exemplo, né, uma organização criminosa que se articula, que tem financiamento e que usa da internet para poder atacar, né, alvos por uma questão política ou econômica, aí eu acho que aí faria sentido você aproximar, ou até por analogia, aproximar essa situação
de organizações criminosas que a gente vê em outras áreas, né? Seja no caso do tráfico de drogas, seja no tráfico de outras situações, e aí você aplicar realmente a mesma racionalidade que você usa para essas organizações, também para essas organizações em ambiente digital. Porque no final das contas elas estão preenchendo todos os requisitos, né? Salvo um, que é o fato de ser, a gente está falando de um ambiente digital, desmaterializado, mas que continua sendo, todo o restante continua sendo a mesma coisa. Sim. Doutor, eu peguei um pedacinho da sua fala lá, enquanto eu estive fora e da transmissão, o senhor falando da questão da eleição, né, que foi usado na eleição de 2018. Esse ano a gente tem eleição e a gente vê que o número de fake news e do uso dessas ferramentas tem crescido bastante. Tem bastante polêmica envolvendo aí a existência do gabinete de ódio de um lado, né? Se existe mesmo, aí denúncias de que seria uma outra deputada que tinha, enfim. E a gente vê também que tem aí, eu fiz uma pesquisa, existem 50 propostas de combate às fake news na Câmara. Eu faço duas perguntas para o senhor. Primeiro, quais os perigos do uso da fake news numa eleição? Ela pode, ela tem esse poder de interferir mesmo no processo eleitoral, né? E como o senhor tem visto aí o aumento, né, das propostas de combate à fake news, né? São 50 propostas que estão em tramitação na Câmara Federal. Então, como que o senhor vê esse crescimento de propostas para tentar combater o uso dessa ferramenta? É mais interesse político aí dos grupos do que de verdade combater o uso das fakes? A sua primeira pergunta, né, eu entendo realmente que as fake news, elas têm, aí não é uma questão até de opinião, é uma questão de verificação empírica, né, fática realmente, né, e aí, né, consultorias e empresas no geral têm feito esse acompanhamento de como as fake news impactam as eleições no mundo e no Brasil também. Então isso realmente é um fator hoje que ele está posto como uma preocupação, porque as pessoas, no final das contas, aí entra um pouco aquela discussão a respeito de que as pessoas, elas, no final das contas, elas são a última barreira, né, de filtro, de avaliação, e vale a mesma coisa para o ambiente político. Ou seja, na hora que as pessoas vão fazer a avaliação de um ator político, né, de um político, no final das contas acaba prevalecendo muito mais o fígado, né, do que exatamente a mente, né? Seja avaliando o histórico daquele parlamentar, seja avaliando as propostas que ele apresenta para a sua gestão, né, sua futura gestão, seu futuro mandato. Então eu entendo realmente que as fake news, elas acabam tendo ainda um impacto importante, né, nessa escolha, nessa simpatia que o eleitor acaba desenvolvendo para um candidato ou outro. Tanto é assim que o TSE, né, o Tribunal Superior Eleitoral, que tem uma competência interessante, porque ele é tanto um tribunal jurisdicional, ou seja, ele julga, né, as questões relacionadas ao direito eleitoral, como ele também tem uma função normativa, ou seja, ele também tem a responsabilidade de organizar as eleições que vão ocorrer, né, por outro motivo que o atual presidente do TSE, o ministro Barroso, né, do Supremo, já está preocupado de como vão ocorrer as eleições para as prefeituras, as eleições municipais, né, que vão acontecer no segundo semestre, por conta da pandemia, exatamente porque o tribunal também tem essa competência normativa. E nessa linha, o tribunal tem adotado, já desde a época da eleição anterior, tem adotado medidas, por exemplo, de exigir das plataformas, assim como ela fazia com relação aos canais de comunicação, os canais de radiodifusão, né, que as plataformas têm um comprometimento de fazer uma auto-verificação e fazer um monitoramento constante das suas redes, né, para exatamente tentar evitar, né, a disseminação de fake news. Obviamente que isso coloca em discussão, né, se, no final das contas, essa atuação privada, né, das plataformas, elas não acabaria sendo uma atuação de uma entidade privada que está, muitas vezes, cerceando, né, para aquela pessoa que teve, vamos dizer, uma publicação retirada, ela está cerceando o direito de manifestação de um outro privado. Está falando de dois privados, né, numa relação ali que a gente imagina que caberia ao Estado fazer esse tipo de moderação. Mas, né, a gente também sabe das limitações que o Estado tem para fazer esse tipo de monitoramento, então por isso que se, no primeiro momento, avançou para estabelecer melhores práticas, né, por conta dessas plataformas. Agora, indo para a questão que você colocou a respeito da disseminação, né, de projeto de lei tentando dar conta da questão da fake news, eu acho que ela é muito mais uma expressão de uma preocupação com um tema que é importante, né,
do que necessariamente talvez uma reflexão sobre se de fato a gente precisaria ter um conjunto enorme de leis, né, para lidar com o assunto. Eu acho que tem um ponto positivo disso, que coloca realmente o tema em discussão, e no final das contas a gente imagina que o Congresso é o espaço em que a sociedade tem a oportunidade de participar da formulação das leis que vão regular a sua própria vida, né, em sociedade, mas também isso demonstra que a gente tem que ficar realmente atento, né, e tem que participar e acompanhar, né, essa atuação do Congresso, porque muitas vezes o Congresso também até no afã de tentar responder a todas as implicações que a fake news traz, ele pode acabar, na verdade, também trazendo dificuldades, né, para a própria internet, ou, na verdade, eles vão estar adotando medidas que não vão ter eficácia nenhuma, né? Muitas vezes, até porque, como a internet também ela tem esse caráter global, muitas vezes você vai querer criar, né, algum tipo de barreira nacional, mas que facilmente, né, aqueles que são estruturados para disseminar fake news por conta de algum objetivo político e econômico, eles vão conseguir perfurar essas barreiras, né, que a gente vai tentar criar, e não vai resolver o problema, né? Então eu entendo que, na verdade, o ponto talvez positivo de toda a discussão é que é importante a sociedade se apropriar melhor dessa discussão, né, porque no final das contas, aí minha visão pessoal sobre o assunto, somos nós, né, indivíduos, cidadãos, é que temos que fazer realmente esse juízo crítico, né? Por mais que existam boas práticas, nada vai superar a nossa capacidade de refletir, de discutir, né, antes de ficar realmente disseminando e tomando, na verdade, não só disseminando, mas tomando decisões a partir de fake news. Doutor, para finalizar aqui a minha participação na entrevista, infelizmente a gente teve esses problemas, não deu para fazer tantas perguntas, só para finalizar, eu queria que o senhor falasse um pouquinho, que tem grupos que dizem que todos esses projetos de leis e esse que está em discussão no Senado seria uma tentativa de limitar o direito de expressão das pessoas. O senhor concorda com isso ou o senhor acha que é um exagero desses grupos que não querem ser submetidos a uma regra, né, no uso do mundo virtual? Eu entendo que realmente esse tema, ele é um, por exemplo, é muito mais complexo do que uma discussão que segue a mesma lógica, e é uma discussão ainda presente, mas que estava mais em vigor, né, um tempo atrás, que é com relação, por exemplo, à pirataria, né? Porque você também discutia, por exemplo, se as plataformas deveriam ser responsabilizadas por, às vezes, terceiros, né, pessoas que fazem uso delas para disseminar conteúdo que violam propriedade intelectual. Nessa situação, até você tem uma certa delimitação maior, porque você consegue identificar que aquele conteúdo ele tem um titular e que aquela pessoa que compartilhou aquele conteúdo não é o titular, então não poderia fazer aquilo. E aí você teria uma discussão um pouco mais delimitada, apesar de nem por isso ser fácil de ser solucionada. Por outro lado, quando a gente fala de fake news, né, como é um conceito muito amplo, né, e tirando aquelas situações extremas, né, de grupos organizados, né, que fazem uso disso para obter benefício político ou econômico, no geral a gente tem realmente uma presença da liberdade de expressão muito forte, né, porque afinal de contas eu posso me manifestar a favor ou contra um determinado político de forma contundente, que na verdade a gente já fazia isso offline, né, ali em casa, no almoço de domingo, na mesa do bar ou no restaurante, etc. O que aconteceu é que as pessoas trouxeram essas, às vezes, afirmações contundentes para o ambiente digital. Isso faz parte do negócio, né? Ou seja, faz parte da nossa, né, da nossa capacidade de se expressar, de se posicionar. Por isso que realmente eu entendo que o debate ele é importante, esses projetos, principalmente o projeto de lei no Senado, que foi aquele que ganhou uma evidência, ele foi retirado, está sendo rediscutido internamente e vai ser reapresentado, acho que em 2 semanas, né, de volta aí para o Senado. Eu acho que a partir de um texto posto é que a gente vai conseguir de fato discutir, né, se realmente esse projeto, né, tem condições de melhorar em algum aspecto, né, essa questão da fake news, ou se no final das contas ela está só requentando uma discussão como essa que eu coloquei, né, sobre a pirataria, mas que no ambiente de posicionamento político, ideológico, ela realmente é difícil de você cercear, né, porque faz parte desse debate político, isso não digo agora, né, desde há 2.500 anos atrás, quando a Grécia inventou a democracia e o debate público, os debates eram contundentes, né, então a gente não pode esquecer isso, né? Por isso que eu sempre volto àquela questão de que, na verdade, a educação, né, do cidadão, a conscientização dele talvez seja realmente o melhor caminho. Doutor, eu quero agradecer demais essa participação aqui no Giro Play Manhã. Desculpa aí os contratempos aqui da gente estar trabalhando
devido à pandemia também home office, né, por segurança, então desculpa aí os contratempos com a internet, mas agradecer e deixar o canal aberto para novas participações. Não, eu que agradeço, acho que faz parte aí da nossa nova realidade, o novo normal, né, que são essas questões de conectividade, mas isso, né, nos dá a possibilidade de ter uma conversa um pouco mais flexível, mais informal. Eu agradeço realmente a oportunidade e fico à disposição, porque é um tema super importante, né, e eu espero que realmente a minha mensagem principal tenha sido compartilhada, ou seja, cada um de nós hoje tem realmente o potencial, né, de ser realmente um avaliador dessas situações. A gente não precisa ser simplesmente sujeitos passivos e consumidores. A gente pode ser protagonista desse processo, né? Basta a gente, né, adotar essa posição com consciência. Com certeza. Doutor, quero agradecer também a sua participação, tá? Assim como a Vanessa, pedir desculpas aí pelo contratempo, mas faz parte, né? A gente tem passado aí por essas coisas. Imagina, é o que nós falamos ontem, né, Vanessa? Imagina todos em isolamento aí, trabalhando em casa, usando a rede de internet, não tem... A gente até fica bravo com as operadoras e tudo mais, mas ao mesmo tempo a gente acaba entendendo essa questão. É que o serviço de internet do Brasil já é ruim por si só, ainda mais num momento como esse, piorou. Doutor, muito obrigado mesmo, espero aqui a sua participação mais vezes, tá bom? Obrigado por ter tirado um tempo para falar conosco, tenha um ótimo dia aí e um bom trabalho. Vocês também, gente. Boa semana, até logo. Obrigado. Tchau, tchau. Obrigada.